Graça e paz, queridos! É a Késia e finalmente, né, saiu meu primeiro vídeo. E hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha família, essa bênção. Contar um pouquinho de mim, um pouquinho do que vai ser o canal e, claro, de certeza que não podia faltar, um pouquinho do Zoab, meu noivo, meu futuro esposo, que é que vai casar, né? Deus tem honrado, Deus tem dado vitória. Então assista o vídeo até o final, dá a joinha, vai comentando e vai ser bênção. Vou começar a gravar da joinha, sim. Oi, gente, aqui é a Keka. Agora vou mostrar pra vocês minha família, essa bênção, né? Essa é a Radassa, gente, minha sobrinha, tá? Oi, queridos! Na verdade, ela é a sobrinha do Zoab, né? Isso. Do Pab. Mas ela ama a Keka, então ela tá sempre aqui em casa, né? Deve ser a Keka. Esse é meu pai, pastor Enoque. Fala, pai. Meu amigo, minha amiga. Faz um pontilhado, aquele, um pontilhado. Oh, tremendo, lindo. Isso aqui, gente, não é porque é meu pai, tá? Nosso dirigente. Essa é minha mãe, irmã Abigail. Fala, mãe. Paz. Tremendo, muitos anos de união, tá, gente, ó. E essa é minha irmã Sulamita, tá, gente? Bom, pai, meu Deus, Sulamita, tu não tiraste esses esmaltes da unha pra aparecer no vídeo? Meu Deus, é por isso que tu não arruma um varão. Meu Deus, mas é por isso, né? Depois o pai te dá banco na igreja, tu achas ruim? Que ele te tira do zogral, te tira do louvor. Eu não vou botar no vídeo essa parte, tu acha? Ai, ela vai pra disciplina depois o pai... Aí, a Sulamita é estranha, gente. Eu não entendo essa Sulamita, ó. Ela é estranha. Eu vou recomeçar o vídeo daqui, tá? Vocês fingem, tá? Tá bom. Então, gente, tá faltando meu irmão Eliezer. Na verdade, sim, ele tá até meio desviado dos caminhos do Senhor, né, pai? Mas nós cremos que Deus vai dar vitória, ele tem honrado. E falta também, claro, né, gente, meu noivo Zoab, né? E como eu falei pra vocês antes, lá no Insta, né, meninas? Então, gente, tá quase todo mundo aqui, né? Tá faltando, na verdade, o meu irmão Eliezer. Ele tá, assim, um pouco desviado dos caminhos do Senhor, mas nós estamos, assim, com a boca no azeite, o joelho no pó. Nós cremos que Deus vai dar vitória, né, pai, né, mãe? Amém. E eu queria mesmo apresentar pra vocês a minha família, porque vocês já me conhecem, né? Eu sou, faço parte do ciclo de oração, sou coordenadora do cultinho de crianças, faço zograu, coreografia, o zesto, tudo eu sei, várias. Várias eu sei. Escolinha dominical, tudo a gente participa, porque nascida e criada, né, gente? Em berço, né? E claro, né, gente, atenção dobrada, porque filha de pastor, né? E agora nós vamos cantar pra vocês um corinho, pra ser bênção na vida de vocês. Como Zaqueu, eu quero subir o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minhas dores, sara todas as feridas. Então, né, meninas, esperei o pai sair, né, pra ficar só eu, a Sulamita, a Radassa e a mãe, pra contar um pouquinho pra vocês, né, da minha história com o Zoab. Claro que vai ter vários, né, de certeza. Não tem como contar tudo, né, Mita? Sim. Num só não tem. Mas vou contar um pouquinho. Meu Deus, a mãe tá de prova aqui, né, mãe? Quanto que eu jejuei, quanto que eu pedi um varão, quanto que eu esperei, né, mãe? Bastante. É verdade. E aí eu achava assim, né, meu Deus, que, né, tô ficando pra titia daqui a pouco. Até que um belo dia nós estávamos lá no culto dos jovens da igreja, né? E sempre quando termina o culto, é de lei, de certeza, que a gente vai fazer um lance no leco, né, Sulamita? Aquele xis bem gostoso, né? Daí tava eu, a Sulamita, a Gemima, a Lorena, a Suzy, tudo numa mesinha assim, né? O pessoal da mocidade, da UMAD e tal. E aí acabou a Helms. Se lembra, Mita? Lembro. É. Só que, meu Deus, eu sou louca da maionese, né, gente? Né, meninas? É uma coisa gostosa que Deus deixou presente. E aí eu falei, meu Deus, Sulamita, e agora acabou a Hellmann's, né? Um rapaz... Olha isso, né, mãe? Tremendo, né? Um rapaz escutou na outra... Ô, Radassa, abençoada! Meu Deus, né? Eu já falei, não faz assim, dacinha, não passa?
Ai, que tribulação. Vamos de novo. Tá filmando, né, Mita? Ai, gente, voltando, tá? A Radassa bateu com o pé ali, mas tá tudo certo, tá? E daí um rapaz escutou eu falando que não tinha mais real, mas ele disse, ai, tem aqui. Disse, ai, tá, né? Me dá um pouquinho aqui, então. E ele passou pra mim a bisnaga, né, gente? E aí começamos, né? Papo vai, papo vem, a gente se olhou. Claro, tudo não são, né, mãe? Tudo muito de Deus, não aconteceu nada. A gente só foi conversando. Aí trocamos WhatsApp, né? E a Mita tá de prova. A Mita sabe tudinho, ela é minha confidente, né? E aí fomos conversando, né? Até que ele disse, ai, Kézia, tu queres orar comigo? Aí eu falei com o pai e com a mãe, né, mãe? O que que tu achaste quando eu disse pra ti? Minha filha, ele é um menino bom, um menino de Deus. Né? Tu esperava, tu tava no óleo, não tava? Agora é a tua vez. Eu sei que me emocionar, mãe. É tremenda unção que dá na gente, né? Porque a mãe sabe o quanto que eu esperei, o quanto que eu, né, sonhei com meu cônjuge desde muito pequena, né? E aí fomos orando. O que que tá sendo? Tá sendo porque o Deus não apareceu ainda, né? A Sulamita também, ela tá aí, ó, orando, joelho no pó, boca no azeite. No contrário, boca no azeite, joelho no pó. Tá no óleo, né, Sula? É, só no óleo mesmo. Amém. E é isso, né, gente? Depois de muito orar, começamos a namorar, né? E a Kekka vai casar, né? A gente vai se casar, é o maior sonho da minha vida. Eu vou fazer pra vocês o Diário da Noiva aqui no YouTube. Eu vou provar o vestido. Vai ter vídeo eu provando o vestido, de certeza. De certeza que vai ter. Vai ter, eu vou contar detalhes do casamento, que vai ser lindo, né, Sulamita? Ah, não, gente, ai, a gente tá nos preparativos, sim, né? Escolher as músicas. Uhum. Eu ia entrar de carruagem, só que daí o cavalo do meu tio pegou sinomose, né? Daí não vai dar, mas Deus vai dar vitória. Deus vai dar vitória, ele sabe todas as coisas, tá no caminho. É tremendo. Então assim, né, meninas, a gente quer que vocês comentam qual coisas que vocês querem ver, né? Pode ter tutorial de zograu, né, usar holografia, playback, porque vocês sabem, né, que eu lidero o cultinho das crianças, sou a coordenadora, sou do ciclo de oração, inclusive a mãe tá com a beca, a gente acabou de vir do culto. Né? É pertinho, aqui perto de casa, a criança, a mãe veio do culto, sou de escrituração, sou da UMADE, da mocidade, então assim, gente, o que vocês quiserem, de certeza que a Kekka vai fazer pra vocês. O dia que tu vai pro monte. Com certeza, se zoar, vigília. Então assim, comenta, tá, gente, deixa o joinha pra fazer uns dinheirinhos no YouTube, ajudar o casamento da Kekka, que a Kekka vai casar, né? E claro, um recado especial pro Zoab, né, meu amor, te amo, tá? E é isso, Deus tem dado vitória, Deus tem nos honrado e vai ser bênção. Quer deixar uma palavra, mãe? Eu quero muita bênção pra Kekka, pra quem segue a Kekka por aqui e continua orando, né, que vai ser bênção. E tu, Mita, queres dizer umas palavras? Ai, eu quero dizer que eu tô muito feliz pela vida da minha irmã, então sempre oração. Amém. E que eu tô em busca de um varão, amém, né? Se alguém quiser orar comigo. Exatamente, deixa o comentário. Eu que sou o varão da Sulamita. Eu profetizo, tu recebe, irmã. Amém. Tu recebe. Vai ser bênção. Tá, gente? Essa é a nossa família. No próximo vídeo eu mostro meu irmão Eliezer, tá? Ele tá até meio desviado do caminho do Senhor, mas Deus vai dar a vitória. E é isso. Comenta aqui que nós vamos fazer várias coisas. Era da noiva, tutorial, desograu, tudo. Amém? Amém. Vai ser tremendo. Graça e paz. Fiquem com Deus.